Olá, vamos juntos com mais uma aula agora com a transformação de um sorriso de um paciente com bruxismo. E detalhe, acompanhamento de 16 anos é agora que nós vamos ver se realmente a resina aguenta o tranco. Qual é a força da resina composta? Será que dá para nós fazermos restaurações em pacientes que rangem, apertam os seus dentes? Então vamos ver, esse caso foi feito há alguns anos e é um caso que eu relatei no meu livro. Esse livro aqui, Estética com Resinas Compostas em Dentes Anteriores, Percepção, Arte e Naturalidade. Esse livro foi lançado pela editora Santos em 2005. Infelizmente ou felizmente a tiragem se esgotou rapidamente e hoje algumas pessoas me perguntam e é difícil de achar esse livro, talvez no Mercado Livre ou algum livreiro que ainda tem algum livro em estoque. O livro foi lançado também em espanhol. Então na página 151, a partir da página 151 do livro, eu relatei esse caso clínico, que é o que eu vou demonstrar para você aqui agora. Inclusive, eu vou utilizar o livro para colar algumas coisas que eu não me lembro, tipo a resina que eu utilizei, as cores de resinas que eu utilizei, para que eu possa passar detalhadamente para você nessa sequência clínica. Vamos lá, então, verificar a situação inicial. Esse paciente era um paciente, meu amigo, cantor sertanejo aqui na minha região. Eu gosto muito de música sertaneja, gosto de cantar também, é o Alex. O Alex, na época, estava iniciando a carreira como cantor, já fazia vários shows aqui na região, e me procurou e falou: Sânzio, é o seguinte, eu estou quebrando os meus dentes. No linguajar do paciente leigo, muitas vezes essa descrição que a gente recebe: eu estou quebrando, estou gastando, estou lascando os meus dentes. E na verdade você está ficando lascado, as pessoas estão ficando com os dentes lascados nessa vida cotidiana estressante, essa correria que todo mundo anda, e acaba refletindo isso no apertamento, no desgaste de seus dentes, descarregando toda a energia nos dentes, que sofrem as consequências. Então o Alex na época tinha 20 e poucos anos e já apresentava essa situação de severo desgaste da sua dentição, desgastes completos, né? O que preocupava o Alex era a questão estética, mas nós podemos verificar um total comprometimento também da parte funcional, com desgaste generalizado, a perda das guias de desoclusão. Observe a ausência de guias do lado esquerdo e também a ausência de guias do lado direito, que vai gerando uma situação de colapso completo da dentição. Na época, eu executei um planejamento para restabelecimento do padrão estético do Alex, que eu julguei que na época era suficiente para atender a expectativa dele e para reorganizar a sua situação e tentar paralisar o processo a partir daquele patamar, a despeito que haviam desgastes também no setor posterior. Então foi realizado um enceramento diagnóstico de canino a canino. O tratamento foi feito de pré-molar a pré-molar, mas em termos de enceramento diagnóstico foi realizado apenas de canino a canino, devolvendo inclusive as guias anteriores, tanto guias laterais quanto guias na protrusiva do Alex. E vamos verificar que esse caso do Alex foi realizado em 2003, então muita coisa do que se mostra agora, alguns inclusive salientando serem pioneiros de determinadas técnicas, são coisas que a gente já realizava com frequência há alguns anos atrás. Então,
dessinceramento diagnóstico foi obtido um molde para a confecção de um guia de silicone pesado. Utilizei uma silicone de adição única e exclusivamente pesada. E nessa época já realizávamos o famoso mock-up, que nada mais é do que um teste, uma simulação intraoral. Essa resina bisacrílica foi uma das primeiras resinas bisacrílicas introduzidas no Brasil no final da década de 90, início dos anos 2000, era o Instatemp. Era o mais fácil de ser encontrado na época. Poucas pessoas conheciam e utilizavam esse tipo de resina bisacrílica. Então nós já realizávamos mock-up tanto para as simulações prevendo restaurações diretas, quanto para as simulações prevendo as restaurações do tipo indireto. Então foi realizada a simulação, o mock-up do Alex, injetando a resina bisacrílica, assentando o guia de silicone, e esse foi o aspecto que nós obtivemos. Eu até peço desculpas na qualidade das fotografias, mas isso foi fotografado na época em slides. Então os slides eles vão envelhecendo, perdendo a qualidade. Então essa é a situação das fotos originais em slides e agora digitalizados para que eu pudesse colocar nessa aula para mostrar para todo mundo. Vamos lá, após a nossa aprovação e a aprovação do Alex quanto ao resultado do mock-up, partimos para a realização das facetas diretas eu não vou dizer absolutamente sem desgastes, mas não foi feito nenhum tipo de preparo. A única coisa que eu executei no caso do Alex foi uma asperização do esmalte superficial. Na época, eu nem regularizei as bordas incisais, que é um procedimento que hoje eu realizo com frequência para esse tipo de situação, e muitas vezes eu realizo um mini bisel na borda incisal. Mas nesta ocasião, a única coisa que eu promovi foi uma asperização com uma ponta diamantada da superfície vestibular do Alex, um pouco de asperização da borda incisal, um pouco de asperização do esmalte palatino. Eu poderia ter realizado um jateamento com óxido de alumínio também. Essa foi a minha opção na ocasião. Então, após o condicionamento ácido, aplicação de um sistema adesivo, com a utilização, eu recortei aquele próprio guia de silicone que eu havia feito um mock-up, recortei a parte frontal vestibular do guia e utilizei para fazer simultaneamente, de canino a canino, as restaurações. Então, a colocação no guia de um esmalte para compor o esmalte palatino incisal, uma resina de esmalte. Deixa eu colar no meu livro aqui qual que foi a resina que eu utilizei. Na época foi a resina Tetric Ceram, da Ivoclar Vivadente, atual Tetric N Ceram. E a massa que eu coloquei para compor o esmalte palatino incisal foi a massa T, de translucente ou transparente, a única incisal do sistema Tetric Ceram, hoje Tetric N Ceram, a única massa translúcida para efeito incisal que existe nesse sistema, que é um sistema excelente, porém um sistema mais simplificado em termos de gama de cores. Então vamos lá, após o assentamento da porção de resinas no guia, nós assentamos isso, acomodamos adequadamente esse guia nas superfícies dentárias e após se certificar que estava tudo ok, foi promovida a primeira fotopolimerização. Em seguida, deixa eu ver o que eu utilizei aqui como resina. Eu utilizei a Tetric Ceram M, que era uma massa para dentes clareados. Então, como que
compondo assim uma dentina na superfície vestibular, que havia desgaste também, foi feito uma acomodação dessa massa de resina, esculpindo, desenhando os mamelos dentinários, fotopolimerizei essa primeira camada, em seguida realizei a caracterização, a maquiagem intrínseca da restauração, utilizei um corante branco para simular o efeito halo opaco, utilizei um corante amarelo para compor uns mamelos dentinários e um pouco de corante ocre, que é o laranja, para dar um pouquinho de saturação na região cervical, cada qual desses fotopolimerizados separadamente. E por fim recobri todo esse conjunto com uma fina camada da mesma resina T, que é a resina translúcida que eu utilizei para esmalte palatino incisal. Então, utilizei uma fininha camada na superfície vestibular e esse foi o esquema de estratificação que eu utilizei na época para fazer as facetas do Alex. Então, está aqui o resultado antes dos procedimentos de acabamento e polimento. Quero dizer que nessa época eu tinha por hábito utilizar um fiozinho intrasucular. Hoje, se eu for fazer algum tipo de restauração por algum motivo com isolamento do tipo relativo, eu não utilizo mais esses fios intrasuculares, eu não vejo nenhum tipo de benefício. Os benefícios que se atribuem à colocação de fios para isolamento absoluto, tipo afastamento da gengiva, impedir a contaminação pelo fluido intrasucular, eu não vejo benefício desse afastamento, acho que é insignificante. Tenho certeza absoluta que não impede a veiculação do fluido intrasucular. Eu costumo verificar isso nas minhas fotos em grande aumento, então não impede esse possível fluido intrasucular e gera um risco gigantesco de machucarmos, traumatizarmos a gengiva do paciente e, nesse caso, gerar um sangramento que se torna extremamente desagradável, e uma vez que ocorra o sangramento pela introdução do fio, eu garanto para você que aí aquele fluido intrasucular ele vai sair com vontade, ele vai sair em muito maior intensidade do que se você não colocar o fio. E uma outra ocorrência que não é incomum quando colocamos esse fiozinho, mesmo que muito fininho, é a possibilidade de ocorrência de aprisionamento ou de aderência de fiapos desse fio na interface cervical da restauração, seja ela direta ou indireta. Quem que usa esse tipo de fio, que nunca ocorreu, por exemplo, de cimentar um laminado cerâmico e ficar preso, ficar aderido na cervical fiapos de fio de retração, que é extremamente desagradável. Então, hoje, na minha prática, se for realizar algo com isolamento relativo, eu prefiro e não indico a colocação de fios na região da gengiva dos pacientes. Então, então na época eu executei procedimento de acabamento e polimento, utilizei essas borrachas, esse sistema de borrachas da Ivoclar Vivadent, que é o sistema Astropol, ainda um dos melhores sistemas de borracha que eu considero, borrachas diamantadas para polir resinas compostas. É uma sequência de 3, uma cinza, em seguida uma verde, depois uma rosa, com granulação grossa, depois média, e depois essa rosa já granulação fina, que já nos oferece um alto brilho superficial das nossas restaurações. Então está lá polindo, utilizando o polimento com a sequência de Astropol, e para finalização, utilização de pastas, pasta diamantada e pasta de óxido de alumínio para obtenção do brilho final. E o resultado final, na época do trabalho do Alex com as facetas, eu fiz num primeiro momento de canino a canino com a utilização do guia.
Depois realizei as facetas nos 2 premolares de cada lado, essas dos premolares feitas à mão livre, sem a utilização do guia, e um resultado bastante satisfatório em termos, eu diria, estéticos, em termos, observe o sorriso do Alex na época, também em termos funcionais, aonde devolvemos para o Alex na época, mesmo às custas somente do tratamento dos ânteros superiores, devolvemos as guias funcionais e, se queremos que haja longevidade, é importante que o paciente utilize uma placa, e essa foi a placa confeccionada na época, e aconteceu com o Alex como acontece com vários pacientes, infelizmente. O paciente usa corretamente a sua placa durante um tempo e depois de um tempo para simplesmente de utilizar a placa. E foi o que aconteceu com o Alex. Então, dê uma olhada no sorriso obtido, Alex. Aumentou a sua gama de shows, realizou mais shows na região, gravou CD, gravou DVD, e eu acho que o sorriso ajudou um pouco a compor o aspecto visual do Alex. Em todos os shows ele fazia questão de agradecer o tratamento estético que ele havia recebido. Na visão dele, o aspecto estético era o que mais importava, era o que ele mais buscava. Então, agora vamos ver como que estava o aspecto estético, funcional do Alex após 11 anos, onde nós podemos ver uma situação que eu considero ainda satisfatória para um prazo após 11 anos. Mas é bom salientar que o bruxismo do Alex ele se tornou mais severo, ele desgastou mais e mais dentes, a despeito das resinas ainda obterem um comportamento um tanto quanto satisfatório, uma perda de brilho superficial, um pouco perto do padrão de bruxismo do Alex, um pouco de desgaste incisal, para não dizer que não aconteceu nenhuma tragédia nesses anos todos. Algumas vezes eu realizei um reparo por lascamento da faceta do elemento 22, pela parafunção do Alex, que dá para ver até na fotografia a emenda de alguns reparos que eu fui realizando no Alex, uns 5 ou 6 reparos que eventualmente, única e exclusivamente nesse elemento 22. Então a foto do Alex após 11 anos, já um pouco mais bochechudinho, um pouco mais fortinho, o Alex. E vamos ver agora, após 16 anos, o que eu ainda considero um tanto quanto satisfatório do ponto de vista estético e funcional. Volto a frisar, o bruxismo dele está severo. O Alex já há algum tempo necessita de uma reabilitação oral para devolver aquilo que ele desgastou dos seus dentes, mas fronte ao que ele perto, comparativamente daquilo que ele desgastou dos seus dentes naturais, eu ainda acho que as resinas resistiram bravamente. Eu acho que as resinas, de alguma maneira, impediram ou diminuíram o potencial de destruição, inclusive dos seus dentes naturais. Então, eu acho que isso serve para mostrar a força das resinas e que nós podemos confiar, desde que elas sejam bem executadas, desde que haja um domínio técnico por parte do profissional, do dentista, para a execução destes trabalhos. Vamos ver uma foto de rosto do Alex. Está aí o Alex agora com o visual 2019, após 16 anos, onde o nosso trabalho ainda está resistindo bravamente a um padrão de bruxismo severo. Em breve estaremos reabilitando a boca inteira do meu amigo Alex Reis. Então, uma vista comparativa da foto de rosto do Alex em 2003
em 2014, 2019. Cantor sertanejo tem que estar constantemente renovando o seu visual a cada temporada de shows, a cada novo CD, a cada novo DVD, e o Alex é esse mutante também em termos de visual. Tem essa liberdade porque ele é muito meu amigo. E uma vista também dessa transformação de sorriso e como se comportou esse sorriso no aspecto frontal e estético ao longo desses 16 anos. Então, a foto superior em 2003, quando realizamos o tratamento estético, 2014, na consulta de acompanhamento, de manutenção, e 2019, e agora já nos preparando para reabilitar o Alex e reparar. Na verdade, quando eu reabilitá-lo completamente, eu não vou remover essas resinas do setor antero superior. Eu pretendo simplesmente fazer um reparo frontal aproveitando a base delas. Houve sim algum tipo de manchamento, houve sim algum tipo de lascamento, o manchamento principalmente nas interproximais, mas nas consultas de manutenções o que eu realizo é um repolimento dessas resinas, a utilização de tiras de lixa interproximais, algumas manchinhas interproximais eu utilizo uma lâmina 12 de bisturi e, se necessário, algum reparo localizado dessas resinas. Então, esse é mais um caso que eu divido com você. Espero que de alguma forma essas informações possam lhe ajudar. Espero que de alguma forma essas dicas possam lhe inspirar na sua prática e também trazer cada vez mais confiabilidade para os seus tratamentos com resina. E eu volto a pedir, se você gostou, compartilhe com mais pessoas. Vamos dividir informação, vamos dividir experiências, vamos dividir conhecimento. Se você gostou, comente também na área de comentários. Tudo isso pode ajudar a mais pessoas. Então eu te aguardo na nossa próxima aula. Um grande beijo, fique com Deus e até a próxima.